Salve, salve galerinha! Sejam todos bem-vindos aqui no canal do VK e vamos ir partir para mais um vídeo de download no canal, pessoal. Tá lançando aí, mano, o alpha teste, né? Na verdade já tá até acabando, acaba amanhã, dia 6. O teste do game Estopia, não sei falar o certo ainda, mas é um jogo aí muito semelhante aos que nós jogamos aqui no canal, que é o PUBG Mobile, Knives Out, Survival Royale, dentre outros jogos aí no estilo. O jogo é bem da hora, tá? Eu achei bem bacana, o gráfico excelente, a jogabilidade bastante top, eu gostei pra caramba. Então eu tô trazendo aqui para vocês analisar, tá bom? Eu vi aqui no canal do brother que eu vou deixar na descrição esse o canal dele, eu vi no canal dele esse vídeo, né, ele fazendo uma live lá. E mano, eu achei interessante estar trazendo para vocês. Então fica aí com esse vídeo, vê o que vocês acham. Tenta um aí pegar a Key também, que o site vai estar na descrição para vocês estar testando pelo menos hoje. O jogo, pessoal, ele exige aí 1.3 com a GTX 460 aí, no mínimo para você estar conseguindo rodar. Não roda em Android, não tem para Android, tá? Já tirando a dúvida daqueles que vão perguntar. Eu sei que ainda vão perguntar. Então fica aí com esse vídeo, mano. Eu espero que vocês gostem. Fortaleça deixando aquele dedo no like. Bora pelo menos bater 500 likes nisso aqui, que vai estar ajudando pra caramba, beleza? Tamo junto, vamos que vamos. Fui!